Olá, meus amigos, como vocês estão? A diferente de lugares, né? Pode ser bom dia, boa noite, boa tarde para vocês. Agora estou a iniciar um vídeo para vocês, meus amigos, ver a nossa comunidade, a nossa realidade aqui em Moçambique. Sim, já faz muito tempo eu a não a filmar os vídeos, né? A vos mostrar a paisagem, né? Daqui no meu distrito, mas estou, né? Para vos lembrar, né, que ainda estou vivo, que ainda estou bem saudável. Então, pode acompanhar esse vídeo, né, até o fim. Vamos embora, pessoal. Como vocês podem ver, as pessoas já estão a começar a lavrar a terra, né, para começar a semear. Né? Como vocês podem ver, já tem milho, que já estão a crescer, né, para vos mostrar aí. E aqueles meninos estão a andar, estão andando, né? Veja só, milho já está a crescer, né? Milho, esse milho já está crescendo, como vocês podem ver, né? Já está crescendo, pouco a pouco. Isso aí, meus amigos, agora estou sair no mercado, né? E infelizmente, meus amigos, não vos mostrei o que tinha lá no mercado, mas pelo menos, né? Vocês estão a ver a minha cara aqui, né? Eu a passar na rua, assim, a andar na rua, veja só, na minha banda aqui, né? Onde eu estou a passando, né? Isso aí, pessoal, para aquele que ainda não é inscrito, é pessoal para escreverem. Se inscrever nesse canal, pessoal, para ajudar eu aqui no canal. Isso aí. Aquele é o meu irmão, né? E essa gestão estão a fazer. Hã? Morguiti? Estão pegando majuro. Estão pegando majuro? Uhum. É? Quero ver o majuro dele. E veja só esse negócio, pessoal. Estão a pegar aqui. Tem argila aqui. As crianças estão a pegar majuro. É majuro? Uhum. Em português é majuro? Aham. Uhum. E... Não sei também. É nhamomo, gente. É nhamomo. E pessoas falam nhamomo. Esse estava a conversar com essas meninas, né? Que estavam a pegar. Nós aqui chamamos de majuro. Não sei aí que vocês chamam de o quê, né? Lá no Brasil, nos outros lugares, né? E nós aqui em Moçambique chamamos de majuro e é comestível. Ah, é comestível aqui em Moçambique, pessoal. Exatamente isso aí, pessoal. Assim, falta pouco para chegar em casa. Falta pouco. E daqui para Zimbábue são alguns quilômetros, né? Não é muito longe, não. É lá onde vocês estão vendo que tem aquelas montanhas aí, né? É que é na República de Zimbábue, né? É na República de Zimbábue. Já só. Aí onde tem está pouco verde. É que é na República de Zimbábue. Estamos perto da República de Zimbábue. Perto mesmo. Estamos perto, pessoal. Aqui é onde passa água, né? Tubo de água passa daqui, por isso aí tem furo de água, hein? São as casas que nós temos aqui, né? Na nossa comunidade. Veja só aquele jardim bem legal aí na casa. Está. Beleza, pessoal, acabei de chegar aqui na minha casa. Na minha casa, pessoal. Espero vos mostrar o que tem aqui na minha casa. Isso aí, fiquem ligados, meus amigos, para vocês poderem ver, né, o que tem aqui na minha casa. Isso aí. Agora, né,
fiquem ligados, com a minha camisa aqui branca, é camisa branca, né? Exatamente, camisa branca, significa paz, eu quero paz, eu gosto de paz, exatamente, eu, né? Ah, estou a falar assim com a voz baixa, assim, não tenho aquela voz assim, né? Ah, alto, né? Então, pode também me acompanhar com essa minha avó. A avó é flora, né? Uma flor, tem uma flor aqui, bem legal, bem limpinha. Veja só. Um pouco verde, bem legal. Veja que sim, né? Suíno daqui na África. Veja se esse suíno daqui em Moçambique está sujo aqui no meu bairro, aqui no meu bairro. Está sujo mesmo. Esse suíno. Aqui estou a entrar dentro da minha casa. É a minha casa que ainda está em reconstrução, pessoal. É a vida daqui, né? Ah, como vocês podem ver, essa minha casa ainda está em reconstrução, está a faltar de muitas coisas, né? E aqui não está bem legal, eu preciso destruir, né? Destruir isso aqui, né? Para construir uma nova, né? Uma nova mordura, né? Porque estão a ver aí, está pouco assim, né? Não está na linha, não está na linha assim. Então precisa destruir um pouco aqui para renovar, assim, para ficar bem forte, né? Essa minha casa. Como vocês podem ver, já acabei de pôr aqui chapa, muitas coisas, mas está a faltar de chão, aqui chão, mais porta. Assim, aqui tem porta, né, da entrada, mas aqui está a faltar de janela, vidro, muitas coisas que está em falta, pessoal. Muitas coisas que está em falta, como vocês podem ver. E está a faltar também reboco, né, rebocar aqui, para ficar bem forte, porque essa casa, né, é de matope. Veja só aquela suína que eu estava, aquele suína, veja só. Está sujo, meio sujo mesmo, esse suíno, sujo, pô. Uau, beleza, né? Ah, acabei de vos mostrar dentro da minha casa, pessoal, e veja só aqui, está a começar, né? Está a começar a fazer uma racha assim, né? Aqui mesmo, opa, até não consigo falar muitas coisas, o que estou a ver aqui na minha casa, alguma coisa, muitas coisas que querem ser o que? Reabilitada aqui na minha casa, então, é isso aí, preciso eu jobar, preciso eu trabalhar muito, né, para eu conseguir acabar com essa minha casa, né? Para eu conseguir fazer essa minha casa. Como vocês podem ver, essa minha casa não está na linha. Não está na linha. Não está na linha, pessoal. Precisa de eu destruir essa parte, tirar essa parte, né? Para eu começar a construir de novo. Porque assim não está bem, assim. Não fica bem. Não fica bem. Veja só, aqui tem inhame. Inhame. O meu irmão mais novo semeou aqui inhame, né? Inhame, não sei aí. Aqui, nós em Moçambique chamamos de madumbe. Diferente de lugar, né? De lugares, né? Mas, em português, é inhame. Como vocês podem ver aqui. Inhame. E está a começar aqui a... Sim, está a germinar aqui, isso aqui é boa, não sei aí no Brasil vocês chamam do que. Isso aqui é comestível, é caril, né? É comestível aqui. Veja, pessoal, essa floresta.
tá legal, né? Precisa ser cortado assim, né? A fazer, cortar bem, né? Para ficar bem, bem limpinho, né? Limpo, limpo. Isso aí, meus amigos. Brincamos, Isso aí, então. Tchau, tchau, meus amigos. Temos um encontro no próximo vídeo marcado. Tchau, meus amigos. Muito obrigado por me acompanhar aqui no canal Matheus Moss. Isso aí. Muito obrigado, de coração. Tchau, tchau, meus amigos.